esse microfone está prestando porque não está saindo o som. Alô, alô? Alô, alô? Não. Eu não tenho a impressão que não precisa. Posso usar este? Esse outro. Está me ouvindo agora? Nas orelhas eletrônicas? Muito bem. Quando se celebra ou comemora um elemento de ordem positiva ou negativa de 50 anos atrás, é normal que o expositor tenha mais de 50, não é? E que os auditores, os assistentes tenham menos de 50, é o que se verifica. Por que fazer a celebração negativa de um acontecimento que aconteceu no país há 50 anos e que do qual só nos livramos apenas há 30, porque a ditadura militar, que é chamada de ditadura militar, mas eu vou mostrar que é uma ditadura militar e civil ao mesmo tempo, durou 20 anos, de 64 a 84. Então já tinham alguns nascidos já por aqui. Eu resolvi recuperar textos que eu já escrevi sobre isso, porque eu acho que talvez valha a pena, como informação para uma juventude de menos de 50, saber das consequências negativas de um período como esse que nós atravessamos penosamente, de 64 a 84, não apenas pelas, digamos, violências que são atualmente registradas do passado, pelas torturas, pelo número de estudantes e jovens que foram assassinados, praticamente sendo uma maioria aqui de estudantes, mais de 600 ex-colegas seus foram assassinados durante a ditadura. Quer dizer, alguns pode-se dizer que não foram assassinados porque morreram em combate, mas a maior parte morreu nas grades da prisão, torturados. E para ser mais sintético, eu vou ler o que eu escrevi, embora ele seja um texto não muito original, porque faz parte de pedaços publicados em outros locais, eu indicarei a quem for interessado. A comunidade acadêmica foi o setor da sociedade brasileira que, guardadas as devidas proporções, mais sofreu com a violência repressiva da ditadura militar de 64 a 84, não apenas em termos de vítimas de torturas, assassinatos e desencaminhamentos profissionais de seus jovens componentes, em particular entre os jovens que optaram pela luta armada para o combate à ditadura, mas também pela expulsão, perseguição e eliminação de professores, pesquisadores e outros profissionais das universidades e instituições de pesquisa. As denúncias relativas às violências sofridas vêm se acumulando nos últimos anos, em particular pelo trabalho desenvolvido pela Comissão Nacional da Verdade, com textos ou depoimentos, listas de nomes de estudantes assassinados ou desaparecidos e referências de acesso a essas informações. Em minha exposição de hoje, irei abordar, entretanto, principalmente outro aspecto ligado à repressão, relativo às repercussões do processo repressivo no desenvolvimento das atividades acadêmicas, na área de pesquisa, de formação científica e mesmo na elaboração do conhecimento. Se tais aspectos são menos dramáticos e menos degradantes para a memória histórica e a dignidade do país, no que diz respeito aos direitos humanos, eles determinaram, entretanto, em outras áreas e em certas áreas do conhecimento, um grande prejuízo
para o comprometer diretamente o seu desenvolvimento, o país, em várias áreas estratégicas e comprometendo o status ético-profissional ao nível internacional, o que, por sua vez, afastou ou anulou projetos ambiciosos de integração de cientistas e técnicos do exterior no desenvolvimento de colaboradores e colaborações pessoais e institucionais. Esses efeitos negativos coincidiram com a época em que, com a criação da Universidade de Brasília em 1961, moldada em instalações físicas desenhadas por Oscar Niemeyer e acumulando uma competências de numerosos especialistas nacionais e estrangeiros que a ela tinham se integrado ou associado entre 61 e o início do ano de 1964. Naquele período, um grande otimismo era vigente, uma nova era de desenvolvimento e progresso técnico-científico cultural do país, que foi extremamente comprometido. Não posso deixar, entretanto, de assinalar alguns casos e situações excepcionais de que foram vítimas personalidades da academia, como Mário Schemberg, um dos maiores físicos teóricos brasileiros, se não o maior, preso nos primeiros dias de abril de 64 e cujo apartamento na rua São Vicente de Paulo, em São Paulo, foi depredado por agentes da polícia política, levando à destruição da sua rica biblioteca e o desaparecimento de numerosos quadros de sua valiosa e selecionada coleção de pintores brasileiros. Schemberg foi, em seguida, demitido da universidade, da sua posição de professor da USP e do Conselho Nacional de Energia Nuclear, juntamente com José Israel Vargas. E é importante, igualmente, relembrar a invasão e depredação da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP, na Rua Maria Antônia, à procura de depoimentos e documentos subversivos na sede do Grêmio Estudantil e que provocou depredações avaliadas na época em 10 milhões de reais pela carta de Paulo Duarte, publicada no Estado de São Paulo em 15 de maio de 1964. Permito-me relembrar também a prisão de Samuel Pessoa, um dos maiores parasitologistas e sanitaristas do país na década de 60, quando, aos 75 anos de idade, foi conduzido, encapuçado, para o interrogatório na sede da DOI-COD. Ainda entre os exemplos significativos, é interessante recordar o aspecto grotesco da arbitrariedade imposta à comunidade acadêmica com a prisão de Warwick Kerr, então diretor científico da recém-criada FAPESP, em Rio Claro, após uma aposta entre amigos num bar em que o delegado de polícia local, o bacharel Nestor Penteado, seguro da sua autoridade e impunidade, que eram asseguradas nos anos do golpe, apostou que podia mandar prender qualquer professor da universidade e escolheu Warwick Kerr. A primeira invasão da Universidade de Brasília deu-se em 9 de abril, de 64, por tropas vindas de Minas Gerais, que invadiram o campus, revistaram várias instalações, violentando estudantes e professores presentes. O reitor da universidade era Anísio Teixeira, o criador da CAPES, e o vice-reitor foram ambos presos e demitidos depois de suas funções na universidade. O Centro Europeu de Pesquisas Nucleares de Genebra, onde trabalhava Roberto Salmeron, foi também afetado pelo fato que foi relatado pelo livro de Roberto Salmeron, Uma Universidade Interrompida, que mostra todos os efeitos e violências prestadas e ocorridas na Universidade de Brasília, na operação. Passemos, então, agora ao tema de repercussões globais ao expurgo nas universidades e na academia de 64 a 84. O Jornal Oficial de São Paulo, no dia 9 de abril de 64, publicou a seguinte nota. Nos termos do atos
institucional número 1 e do processo que lhes move a Comissão Geral de Investigações, são demitidos das suas funções na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo os senhores, e seguia-se o nome de 8 professores e vários médicos e funcionários demitidos pelo governador Ademar de Barros. É ilustrativo mostrar que, contrariando as mais elementares e princípios da prática judiciária, os processados eram punidos sem que houvesse qualquer decisão ou conclusão do processo, como dizia a própria nota, que lhes move a Comissão Geral de Investigações. Permita-me relembrar a detalhe grotesco do que se seguiu na medida em janeiro de 66, quando eu fui visitar o ex-governador Ademar de Barros no luxuoso hotel Jorge V em Paris, na avenida do mesmo nome, quando os militares, depois do ato institucional número 2, o haviam caçado. Ele caçou pelo ato número 1 e foi caçado pelo ato número 2. Não é? Eu tinha solicitado audiência para recursos de solidariedade aos brasileiros exilados e desempregados. Ficou evidenciado naquela conversa com o governador que ele praticamente, ele, Ademar de Barros, fora obrigado pelo ministro da Justiça, Gama e Silva, que era antigo reitor da Universidade de São Paulo, e mantinha-se ainda como reitor em afastamento por licença, assinar minha demissão e a dos outros 7 professores. E pediu-me que desculpasse por tê-lo feito. Pela primeira vez, eu fiquei sabendo que a iniciativa de nossas demissões partira não do governo do Estado, não dos militares, mas da própria universidade, através do seu reitor e de seu conselho universitário. Na verdade, o Correio da Manhã, na data de 9 de abril de 1964, publicara a lista completa de 53 nomes a serem demitidos, dos quais 44 eram professores ou instrutores da USP. Essa lista de nomes são publicadas no livro, o livro negro da USP, do que provavelmente o Camargo vai falar alguma coisa, e registrou-se, portanto, como atividades que foram consideradas necessárias para a demissão desses 52 pessoas, das quais 44 professores, para o julgamento. O processo foi a julgamento alguns meses depois, e o tenente-coronel, que agia como promotor, apresentava queixa contra os professores e estudantes para indiciá-los na Lei de Segurança Nacional. Em 1953, a lei de 1956 previa penas severas de prisão de dezenas de anos para tentativas, cito o texto, tentativas de mudança da ordem social com auxílio de países estrangeiros. Mas o processo foi inteiramente anulado por vício de forma. Então, nós tínhamos sido demitidos em abril de 64 e, 6 meses depois, o processo foi anulado. Então, nós tínhamos sido processados. O processo em andamento já tinha permitido a nossa demissão e não fomos reintegrados, ficamos demitidos, já estávamos fora mesmo da universidade. A subversão exercida até agora, dizia o tenente-coronel, após a Revolução, não apresenta máscara alguma e o faz ostensivamente através do jornal acadêmico Bisturi. O jornal acadêmico era via de subversão para esse tenente-coronel. Apresentava máscara alguma e foi ostensivamente mostrado através desse jornal. É estranha a preocupação dos lentes e alunos, manifestadas insistentemente através do bisturi, com respeito àqueles temas padrão do credo vermelho: petróleo, nacionalismo, reformas da universidade, etc. Isso são o credo vermelho propõe isso aí, parece que é isso que é, por isso que foi demitido, então. Os homens mais representativos em qualquer atividade de organização, diziam eles. Mais ou menos intensa no tom encarnado, os homens do credo vermelho, mais um tom mais ou menos encarnado, ou tintas de vermelho, as rosas e as tonalidades mais ou menos intensas do tom encarnado, iludiram
e os que amam a liberdade e a força do direito através da preservação do Dr. Jekyll, o cientista de valor voltado para a conquista científica, enquanto Mr. Hyde, o títere soviético e escravagista, anda à solta. Nós éramos os Mr. Hydes e os Dr. Jekyll. Quer dizer, a gente fingia que era cientista, mas, na verdade, a gente era um monstro subversivo. Né? E, por isso, isso era um termo de um processo dirigido contra professores universitários. Isso parece brincadeira. Os professores processados foram, assim, inteiramente inocentados depois. Entretanto, os demitidos já estavam demitidos. Havia mais de 6 meses e a repressão contra professores e estudantes da USP prosseguiu com maior intensidade após o ato institucional número 5, em 1968, assinalado em 2 listas sucessivas nos dias 25 e 29 de abril de 1969. A primeira continha misturados nomes de professores da USP e nomes de universidades federais. E é significativo, nesses casos, a ocorrência de erros crassos sobre a filiação de professores e o total desprezo sobre razões das demissões e eventuais processos movidos contra as vítimas. As listas de demissões eram assinadas pelo general Costa e Silva, sabidamente já gravemente enfermo no momento, e que faleceu algum tempo depois, e naturalmente assinado pelo ministro da Justiça, Luiz Antônio Gama e Silva, que tinha sido reitor e se mantinha ainda com o cargo de reitor da Universidade de São Paulo. A primeira lista do decreto, datado de 25 de abril, continha 42 nomes de intelectuais, cientistas e personalidades da área cultural, como o sociólogo Florestan Fernandes, o físico José Leite Lopes, a matemática Maria Laura Muzinho, Plínio Sussequina da Rocha, Maria Ieda Linhares, Alberto Carvalho da Silva, que foi o futuro presidente da FAPESP em seguida, e nenhum deles com atividade política de esquerda e internacionalmente conhecidos e respeitados pelas suas atividades profissionais. Ficava assim evidente que a intenção de atingir desafetos pelo ministro Gama e Silva, ex-reitor, que aposentava 3 professores da Universidade Estadual de São Paulo como servidores federais, e a saber, o professor Florestal Fernandes, Jaime Teômeno, físico, e arquiteto João Batista Villanova Artigas. Ao notar o erro, o vice-reitor da USP, um exercício, Hélio Lourenço, grande professor aqui do Camargo, escreveu aos ministros protestando e, em consequência, viu aparecer seu nome como aposentado numa segunda lista, cujo decreto também é assinado por Gama e Silva e datado de 29 de abril. Esse segundo decreto é escandaloso por conter numerosas irregularidades que revelam a total falta de consideração pelos professores da USP. Assim, Olga Bogomolets Henriques saiu como Olga Baeta Henriques. Baeta era o nome do seu marido. E não tinha nada a ver com a USP, pois eles eram cientistas e pesquisadores do Instituto Butantan. Luiz Rey e Júlio Pudes, da USP, já eram aposentados em 1964. Com uma só penada, o ex-reitor Gama e Silva desfez o Departamento de Sociologia com a demissão de Fernando Henrique Cardoso e Ottaviani, já anterior, pois Florestan Fernandes já tinha sido aposentado na lista de 25 de abril. E Nuno Fidelino de Figueiredo o fora em 64. Acabou a sociologia da Universidade de São Paulo em uma penada do senhor Gama e Silva, que era o antigo reitor. Não diz respeito à disciplina de filosofia, as consequências eram também desastrosas, pois completava-se, e depois com a demissão de José Arthur Janotti e Bento Prado Almeida Ferraz Júnior, após a demissão de Cruz Costa em 64, desorganizava-se inteiramente a filosofia da Universidade da USP. Acrescente-se os nomes de Isaías Rau, Alberto Carvalho da Silva e pesquisadores ímpares da Faculdade de Medicina, sem posição políticas, que completaram a lista. E, finalmente, o nome de Caio Prado Júnior. Caio Prado Júnior foi o grande historiador que inaugurou praticamente a pesquisa em economia e em história econômica. Ele era simplesmente livre docente
por concurso da Faculdade de Direito, mas não era professor de coisa nenhuma, não era funcionário, foi demitido do que ele não era. O caso de Fiocruz no Rio de Janeiro é também indicativo do processo repressivo, como evidente na obra de Hermann Lente, o grande entomologista da Casa de Oswaldo Cruz, que, como descrito por Wanda Hamilton no caderno da Casa de Oswaldo Cruz, descreveu o chamado Massacre de Manguinhos, as crises por que passou o Instituto após o golpe militar culminaram com a cassação de 10 dos cientistas mais em evidência na instituição, como na USP. O processo foi igualmente obra de profissionais medíocres da direção do Instituto, como Olimpo da Fonseca e principalmente Rocha Lagoa, que chegou a ministro da Saúde no auge do processo repressivo, como relata vários documentos publicados pela Casa do Oswaldo Cruz mais tarde. Qual é a origem do desenvolvimento dessas relações e motivações dessas demissões? Seria atividade subversiva do Credo Vermelho? Não é? Essas perseguições científicas da USP no Rio, em outros estados, tinham uma realidade, uma origem de conflito entre profissionais mais jovens, entre os menos de 50 e os mais de 50, como se renova agora em outros níveis, não é? E que haviam beneficiado de estágios e permanência nos centros de excelências internacionais, em particular nos Estados Unidos, na Inglaterra e na França. Esses conflitos se estendiam na área médica, biológica, por conflitos entre jovens cientistas e os grandes catedráticos da Faculdade de Medicina, puramente clínicos, que dominavam, como os catedráticos de engenharia e de advocacia, puramente, digamos, clínicos e profissionais de trabalho, digamos, particular, que dominavam, como catedráticos, engenheiros, advogados e médicos, as instâncias da Universidade de São Paulo, no caso, mas em outras universidades o fato se repetia, como, em particular, a dominação do Conselho Universitário. O clímax desses conflitos em São Paulo deu-se em relação à criação da FAPESP em 1960, que descrevi em detalhe em livro publicado recentemente, Crônicas Subversivas de um Cientista. Tem 43 crônicas, uma delas sobre a criação da FAPESP, que foi, na verdade, uma ocasião muito particular que permitiu que o Fernando Henrique Cardoso, que naquele tempo era um assistente, membro do Conselho Universitário como representante dos assistentes, pudesse apresentar o nome do Leocintra para reitor, e aí criou uma contradição interna dentro do Conselho, porque o representante da Faculdade de Medicina era primo dele, professor também catedrático, não é? E não podia ser contra o primo para ser candidato a reitor. Enfermeiro, farmacêutico e psicólogo naquele tempo batia palma para qualquer coisa que os médicos catedráticos da Faculdade de Medicina fizessem. Aí o Leocintra saiu como candidato a reitor na lista tríplice. O Carvalho Pinto, que não era bem tão conservador quanto o Gama e Silva, nomeou ele como reitor. Ele era um clínico, mas um clínico altamente diferenciado, um grande intelectual também, e conseguiu aí convencer o Carvalho Pinto, que também já tinha uma boa tendência nesse sentido, de criar a FAPESP. Então a FAPESP foi criada por um golpe, e por isso que o pessoal tinha raiva do Fernando Henrique, porque ele foi um intermediário de um golpe, de um processo de elaboração de política universitária legítima, é? Para fazer nomear o Leocintra, que com isso criou a FAPESP. Ora, pensar que ele foi o Fernando Henrique e o reitor e o Carvalho Pinto e o Leocintra foram os criadores da FAPESP. Na verdade, a FAPESP já tinha sido criada objetivamente por inscrição na Constituição de 1946 pela bancada comunista, que era o Mário Schembri e era o Caio Prado, de um termos da obrigatoriedade do Estado de criar uma fundação com seus próprios recursos para financiar a pesquisa, e atribuindo ao menos 0,5% da sua renda na pesquisa. Nós vemos que mudança houve em São Paulo, não é? Que mudança houve em São Paulo depois da fundação da FAPESP entre 1961 e hoje. São Paulo hoje conta com uma fundação de pesquisa, que é a FAPESP, que tem mais recursos que o CNPq, que o governo federal, não é?
A mesma coisa aconteceu na Amazônia com o Amazonas, a criação da FUCAM, da FAPEAM, também está revolucionando a formação e a atividade científica e cultural no estado do Amazonas. Nós, na Rondônia, estamos brigando, foi criada finalmente a Fundação de Amparo à Pesquisa de Rondônia, chama FAPERO. Até agora tem muito pouco dinheiro, mas é uma abertura possível para o desenvolvimento. E aqui no Acre está acontecendo a mesma coisa. As fundações do Pará, do Amazonas, já funcionam de uma maneira bastante eficiente. A prova participação aqui no Acre, a prova da capacidade de organizar uma reunião como essa da SBPC, que está pleno sucesso, mostra a importância que está adquirindo as fundações de amparo à pesquisa, colaboradores diretos e independentes do processo de desenvolvimento científico e tecnológico da região. Bom, registre-se que os pesquisadores citados migraram para o exterior. Os Dini para a Venezuela, o Luiz Rey para a Tunísia, o Thomas Mack para a Universidade de Cornell. Eu mesmo fui para o Instituto Pasteur. E assim por diante, assumindo posições bastante importantes nessas instituições. Quer dizer, você limpou entre medicina básica, que era a biologia molecular nascente, a sociologia, a filosofia, as matérias básicas de reflexão que o homem faz sobre o próprio homem e sobre as sociedades humanas, foram afetadas de uma maneira fantasticamente, digamos, negativa. Detalhe-se certos aspectos que a época exige, que entre 64 e 74, e praticamente o fim da década, aconteceram no plano internacional, e na área de biologia, um fenômeno revolucionário que não ocorria desde o tempo do Darwin. Quer dizer, quando o Darwin, no século XIX, nos anos 1860, propôs a teoria da seleção natural, quer dizer, transformou realmente a biologia e as ciências naturais do homem e da natureza viva, né, em algo acessível ao estudo de ordem científica, não apenas descritivas. Em 1950, houve um fenômeno semelhante em termos qualitativos, que foi a proposta da estrutura do DNA em termos químicos, como sendo uma molécula que continha a propriedade de poder registrar a informação genética e transmiti-la às descendências. Transformava-se, assim, a genética numa ciência também exata, desde que era acessível à experimentação. 50 foi a proposição do Watson e Crick, que logo nos anos seguintes ganharam o prêmio Nobel. O primeiro brasileiro que esteve lá trabalhando com no grupo de biologia molecular foi o Ferreira Fernandes, da Faculdade de Medicina de São Paulo. E imediatamente foi seguido por outros professores, como Rabinovitch, como Luiz Rey, como o Vitor Nussensweig, a Ruth Nussensweig, por mim mesmo, e formou-se na Universidade de Medicina um grupo que era um grupo com formação a partir das informações, digamos, mais recentes da biologia molecular, que permitia potencialmente o que está permitindo hoje, a seleção não mais da seleção natural, mas o processo seletivo artificial que atualmente em agricultura é essencial, e na medicina, através da produção de vacinas e de produtos farmacêuticos, de fármacos, que tem uma base científica de atividade, porque se identifica o mecanismo de ação pelo qual essas drogas são válidas. Este grupo da Faculdade de Medicina organizava seminários 15 dias, cada 15 dias na própria faculdade, no Departamento de Parasitologia, e convidava para ele não apenas pessoal da Faculdade de Medicina, mas do Butantan, da Escola Paulista de Medicina, de outras escolas biológicas e assim por diante. Essas reuniões foram assinaladas e denunciadas como reuniões subversivas por uma ex-estudante minha de doutorado, que escreveu uma carta anônima dizendo que era uma reunião de comunistas ou de disfarçados ou não disfarçados para projetar subversão dentro da universidade. Carta anônima, isso foi aceita pela reitoria e pela
departamento, pelo Conselho Universitário, para instaurar uma investigação sobre a infiltração comunista na Universidade de São Paulo, né, que levou à formação da cerebilista de 52 pessoas, que depois virou 44, e que levou àquela demissão e liquidação de todos os setores. Todos eram quem? O grupo que pressionou a universidade e a sociedade para a criação da FAPESP foi o grupo que saltou fora. E isso aí não é identificação e culpa dos militares, é culpa da Universidade de São Paulo, que se vingou da perda de autoridade que esse processo desencadeou dentro da universidade. Antigamente, antes dos anos 60, quem mandava na universidade era professor catedrático de engenharia, de medicina e de direito. Não é? Hoje ainda tem alguns que mandam um pouco, mais do que deviam. Não é? Mas há um processo de democratização seletiva e, na base da meritocracia, de autoridades na área científica, nas áreas sociológicas, nas áreas, digamos, mais biologia, de física, de química, de ciências naturais e sociais, que permite um delineamento do progresso do conhecimento de uma maneira não autoritária e puramente, digamos, vocacional para funções, digamos, de clínicas, de prestação de serviços e de enriquecimento ilícito pelo profissionalismo das suas atividades. Para concluir, eu diria que eu pessoalmente acho que é necessário estudos mais aprofundados dos processos econômicos, sociais e políticos da época, que não ao nível internacional, nacional e local, que levaram ao problema do golpe. Não foram os milicos que ficaram loucos de repente e resolveram fazer um golpe e tomar o poder. Foi um processo social, de recuo social em termos, digamos, de visões da sociedade, que levaram ao reforço e ativação do setor mais tradicional, do setor militar, para levar ao golpe. E os militares também sofreram muito com o golpe de 64. Foram demitidos mais de 1.500 oficiais do Exército, da Aeronáutica, que tinha uma visão mais de desenvolvimento nacional após o golpe de 64. Eu quero lembrar, para terminar, que em novembro de 2008, foi concedido o título de professores eméritos aos professores demitidos arbitrariamente em 64 e 69 pela Faculdade de Medicina. Eu me permito igualmente contar que nessa época, das demissões de 60 a 70, uma pessoa inconformado com a destruição do seu departamento, de que tinha tanto orgulho, já velho e não podendo conduzir o carro, tinha um motorista permanente para conduzi-lo ao Butantã. Mas cada vez que ele passava diante da Faculdade de Medicina, desbocado que sempre fora, botava a cabeça fora da janela para dizer: puta que pariu a Faculdade de Medicina! Depois da cerimônia da concessão do título de professor emérito aos demitidos da Faculdade de Medicina, o fantasma de pessoa que circulava pelos corredores como o pai de Hamlet, assassinado pelo cunhado, assombrava até aquele momento os corredores da Faculdade de Medicina. E provavelmente, a partir dessa concessão da Faculdade de Medicina de professor emérito para os demitidos, ele pôde descansar. Terminaria dizendo que ainda muitas sombras de fantasmas de dezenas de grandes intelectuais, cientistas e professores da USP e de outras universidades e instituições científicas assombram até hoje, durante a noite, os corredores das reitorias e dos conselhos universitários respectivos, e que, para que eles possam retornar ao repouso, como o fantasma de pessoa pôde fazê-lo, possam também
merecido repouso, reconhecimento que lhes deve pelo mundo que fizeram, pelas universidades e pela cultura nacional, e possam ter, então, a paz do reconhecimento social a eles ainda não reconhecido. Tenho dito. Acredito que eu sou o único dessa mesa que é pouco conhecido e, portanto, é importante que eu justifique a minha participação nesse evento. Essa é a primeira vez que sou convidado para falar da minha participação política durante o regime militar. Ah, muito baixo. Bom. Está funcionando. Aproximar mais. Então, vou repetir outra vez. Que eu, não, mas não adianta, porque disse que esse agora pode usar esse? Ó, esse está bem melhor. Ele disse que ele não podia porque não ia para gravador. Que tá deixa eu explicar. Essas, nós aqui nessa época dele arrumo, nessa SBPC, graças trabalho do Nelson Pereira da Bahia, nós estamos com
USP, não para ser um órgão corporativo, um sindicato como ele é hoje, mas para fazer aquilo que era esperado que o Conselho Universitário fizesse. Isto é, discutisse problemas, levantasse temas e propusesse soluções relevantes para a universidade e sociedade. Desde essa época, a USP necessitava reformar a sua estrutura herdada da ditadura militar. Até hoje, não foi feito. 30 anos de democracia, não é? Nós mostramos isso, que ela estava... Era importante, mas era um segmento muito pequeno. Como conselheiro, tive acesso ao agente do DOPS, que tinha seu gabinete junto ao gabinete do reitor. Vizinho ao gabinete do reitor, era o agente do DOPS. Não é? Primeiro conversei com o reitor, que eu queria saber o que acontecia, não é, com uma transferência de um docente da Escola Paulista de Medicina, o grande cientista e meu amigo Peter Dietrich, que eu queria levá-lo para Ribeirão Preto. Eu queria saber o que estava acontecendo com isso, mas eu sabia também que muitos processos estavam parados. Eu fui conversar com o reitor disse, olha, não é comigo, você tem que ir aí do lado conversar com o Dr. Léo. Eu fui conversar com o Dr. Léo porque que esses processos estavam sendo engavetados. Não é? E aí, depois de várias reuniões com o Dr. Léo, eu acabei desvendando o segredo de Polichinelo. Utilizava-se indiscriminadamente o programa de caça aos comunistas, entre aspas, para evitar a contratação de docentes indesejáveis por motivos comezinhos. Luiz de Brando falou desse assunto aqui, não é? Brigas políticas dentro. Numa das reuniões do Conselho Universitário, denunciei esse esquema que tinha participação dos setores mais retrógrados da USP. Pelo constrangimento que se fez na sala, ninguém olhou para trás. Você estava lá na última fileira, porque o representante que eu ia era a última fileira. Né? Eu pude perceber que poucos sabiam que esse sistema existia na USP, e os que sabiam eram coniventes. Entreguei o meu documento no final da reunião a um jornalista da Folha de São Paulo. Caso contrário, essa denúncia seria abortada. A matéria foi publicada no dia 1º de setembro de 1977, e em seguida eu fui convocado pelo comando do 2º Exército para prestar o depoimento sobre o assunto, mas não fui preso. Eu fui sozinho lá. A DUSP não quis me acompanhar, não é? E foi uma colega minha que ficou na Brigadeiro Luiz Antônio esperando na esquina para ver se eu saía depois. Bom, e eu saí. Nos últimos anos da ditadura militar, esse fato dessa denúncia me impediu de viajar para o exterior por muitos anos sem ter que ir lá na Brigadeira Luiz Antônio fazer um documento e ter a aprovação dos militares para que eu saísse do país. O controle ideológico, entre aspas, da ditadura militar foi substituído pelo poder da corrupção política. E aqui que é o ponto importante. Corrupção política das instituições brasileiras. Na sua pirâmide hierárquica, substituiu-se gradativamente a competência científica pela competência política, representada no seu eixo vertical. Este fato levou à construção de uma sociedade onde cada vez mais encontramos mais inteligências fora do que dentro da universidade. Esses fatos foram prenunciados no livro negro da USP. Em 1977. No final de 1977, eu e outros professores da USP já vimos pesquisando e coletando material que demonstrava como atuavam os oportunistas e delatores da USP. Uma das pessoas que mais forneceu documentos foi a esposa do Samuel Pessoa. Ela tinha muitos documentos, ela forneceu muitos documentos que a gente utilizou. Eles utilizavam a ditadura militar para demitir ou não contratar certos docentes com a alegação se tratar de comunistas. A ditadura fornecia os meios para se livrarem da área crítica, da ala crítica da universidade, e se perpetuarem no poder. Todo esse processo era, no fundo, uma deslavada farsa. Interesses pessoais e corporativos, muito mais do que ideológicos, explicavam a maioria dos casos. Como explicar a manutenção do poder depois da ditadura militar? Bom,
Eu fui buscar a resposta para essa pergunta e encontrei alguma coisa que o Ronaldo Costa Couto escreveu na História Indiscreta da Ditadura e da Abertura. Ele propõe uma explicação ontológica dada pelo Lula. O Lula, no discurso dele, diz o seguinte: e depois tem outra. O medo de largar o poder. As pessoas gostam do poder. O poder é uma coisa filho da puta. As pessoas dizem que estão cansadas, que estão velhas, que trabalham muito, mas ninguém larga o poder. E eu acho que os militares gostam do poder. Se é verdade que eles fizeram voto para evitar que o comunismo prevalecesse no Brasil, eles poderiam ter largado aquilo, ter saído 4 anos depois, sem nenhum problema. Eles gostam do poder e não largam mais. Será que isso não vale pro Lula agora também? Bom, o Hélio Gaspari tem uma outra explicação mais sociológica, que é a ditadura escancarada. É interessante esse livro. Propõe uma explicação sociológica. E aqui está baseado quase tudo que eu coloquei aqui. Eu vi isso depois do Hélio Gaspari ter escrito isso. A essência da ditadura não está no que elas fazem para se perpetuar, mas naquilo que, a partir de um certo momento, já não precisam mais fazer. Isso é gravíssimo. Isso está por trás das coisas que nós estamos enfrentando hoje. A importância do livro negro da USP, entretanto, nunca foi devidamente reconhecida pela USP, nem no passado e nem no presente. Acredito que o motivo principal tenha sido o zelo pela manutenção do espírito de corpo, nele claramente demonstrado. Mesmo a DUSP, que ajudamos a criar, e eu fui vice-presidente da DUSP, não se interessou em aprofundar a análise do seu conteúdo, por razões pouco edificantes. Tanto o sistema colegiado institucional como a Associação dos Docentes da USP mostraram, quase 40 anos depois, para concluir que é imprescindível que a USP passe por uma profunda reforma. Agora estão falando isso, que já se fala isso, de boca pequena, mas agora até as associações estão falando isso, né? Que se passe por uma... inclusive para legitimar o que foi a autonomia que foi conseguida, foi concedida pelo Estado em meados dos anos 80. De modo semelhante ao que acontecia no Congresso Nacional, especialmente depois do assassinato do jornalista Herzog em 75, a classe dominante da universidade se empenhava em buscar a simpatia dos opositores da ditadura militar. Nessa época já se podia dispensar a truculência da ditadura para continuar no poder, pois a força da universidade crítica já tinha sido eliminada. Podiam contar com a participação dos colaboracionistas da ditadura militar e dos oportunistas de direita e de esquerda. O que acontecia na universidade era um reflexo do que ocorria na classe política, composta por filhos da ditadura: José Sarney, Jarbas Passarinho, Delfim Neto, Maluf, etc. Esse fenômeno, substituição do poder ditatorial pelo poder da corrupção, é semelhante ao que sucedeu na decadência de regimes autoritários em todo o mundo, União Soviética, por exemplo. A substituição da prática autoritária e discricionária da ditadura pelo pragmatismo político deixou estigmas perversos em toda a sociedade. Um deles resultou da geração de um híbrido do tipo Lula, Sarney e Maluf. Essas esdrúxulas quimeras resultaram da fusão de honrosas biografias de luta contra a ditadura militar e dos opositores e dos apoiadores do regime militar. Delas surgiram novas lideranças que criaram os partidos políticos e dirigentes das instituições que hoje governam o país. A ditadura militar de 1969 criou a situação de terra arrasada. Salgaram o solo que deu origem
ao caldo de cultura que levou à eliminação dos herdeiros, aqueles que estavam construindo uma verdadeira universidade que poderiam levar o Brasil a ser uma nação desenvolvida. Em nome de um pragmatismo político, substituiu-se. Isto, eu sinto arrepios quando, quando alguém me diz isso. O cientificamente correto pelo politicamente correto. Os fins pelos meios. E a qualidade pela quantidade. O efeito dessa última distorção da atividade científica do país levou à aberração de uma das mais importantes índices cientométricos que passam por cima são mais importantes que a descoberta científica ou a introdução de inovação. Nesse último caso, aprendemos com a criativa área econômica brasileira a utilizar critérios métricos suscetíveis de manipulação para maquiar a realidade. Substituíram o poder discricionário da ditadura militar pela objetividade pseudocientífica, não para terem terem que entrar no mérito, provavelmente por incompetência ou por favorecimento pessoal ou de grupo. Essa estratégia contribuiu para camuflar a corrupção didaticamente apresentada na anatomia do Mensalão. E aqueles que puderam assistir pôde ver, por exemplo, a anatomia do Mensalão, como que essa coisa é montada. A disseminação dessa cultura se propagou como um sistema de vasos comunicantes e contaminou as agências reguladoras e de fomento à educação, ciência, tecnologia e inovação, as universidades, as instituições de pesquisa, etc. Impossível você ter uma corrupção estatal, não é, que ela não se comunique e não contamine todas as demais instituições. Essas instituições sobrevivem graças a uma robusta blindagem que impede a transparência das relações entre os recursos investidos e os benefícios sociais gerados, particularmente nos megaprojetos. Essa blindagem impede a submissão dessas instituições a avaliações competentes e isentas, que informem a sociedade sobre os reais benefícios que recebem. Não seria difícil identificar nos fatos que relatei as causas que levam à atual crise da USP e das demais universidades paulistas. Essas e as agências de fomento, ciência, tecnologia e inovação são consideradas instituições acima de qualquer suspeita. Ainda não se instituiu no Brasil um processo de avaliação extramuros. Com esse sistema político, a saúde, a educação, o transporte, a comunicação, a justiça e até o futebol ficam inteiramente à mercê dos interesses políticos e não de pessoal capacitado. Sei que eu sou mais um dentre muitos outros que tentam romper essa blindagem recorrendo a artistas jornalísticos, muitas vezes censurados, buscando apoio, como eu busquei, da Academia Brasileira de Ciências, entre outras sociedades. Entretanto, ainda não perdi a esperança de mudar essa realidade. Espero que reuniões como essa se proliferem pelo país. Elas certamente contribuirão para fazer enxergar o anacronismo das instituições políticas e universitárias herdadas da ditadura militar. Esse seria o primeiro passo para reformá-las, eliminando o pragmatismo político que utiliza como meio a corrupção que infestou o país. Só assim podemos retornar ao sonho da minha geração e das que me precederam para fazer o Brasil uma nação desenvolvida. Muito obrigado. Bom, eu vou ser bastante rápida, sucinta, porque, como eu disse, eu não tive essa vivência, tive a vivência de ver professores meus da Escola Paulista de Medicina, vários, serem torturados, serem retirados de sala, serem alguns desaparecerem, estudantes, colegas meus. Tinha um outro aspecto que também eu acho que é importante para a juventude aqui. A gente não sabia quem era o
espião, porque dentro, no exame vestibular, eles mexiam no exame vestibular, porque alguns que estavam nas salas eram infiltrados e você não sabe quem é. Então, nós tivemos perdas muito grandes na Escola Paulista de Medicina, além das perdas na USP, além das perdas de Manguinhos. O massacre de Manguinhos foi violento. Inclusive, o Caçado, primeiro, né? O Herman Lente, fundador da nossa SBPC, o outro Caçado que o professor Hildebrando citou, Anísio Teixeira, criador da CAPES, criador da Universidade de Brasília, também fundador da SBPC, presidente da SBPC. Então, ficou realmente um vazio e um temor. E eu queria também lembrar que isso também aconteceu no ensino básico, mas eu não... Eu vou pegar um texto que é a minha filha, eu pedi autorização, então, porque ela escreveu um artigo sobre educação, mais uma vítima do regime militar no Brasil. Várias das coisas que ela escreve antes já foram bem comentadas, mas eu acho que a gente precisa pontuar também o ensino básico. No ensino básico, professores também sofreram as consequências. Muitos foram torturados e vários desapareceram. Ao mesmo tempo, o regime controlava a formação de estudantes, que é um outro vazio que se entrou por décadas, com as disciplinas de organização social e política brasileira e educação moral e cívica, que chegou também nas universidades, que antes era só no ensino básico, e depois implantado nas universidades, nas quais estudantes eram doutrinados a compreender o regime como uma necessidade para o país. Ela ainda continua. A Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação criou um site para destacar o retrocesso causado para a educação brasileira e lembrar os trabalhadores perseguidos pelo regime. A entidade também dá início a amplo movimento de mudança de nomes de escolas que homenageiam agentes envolvidos no golpe. A ideia é propor projetos de iniciativa popular às assembleias legislativas e câmaras de vereadores, por isso que eu estou lendo aqui, após a realização de amplo debate com a comunidade escolar, a fim de legitimar o pleito. Paralelamente a isso, centros acadêmicos secundaristas foram fechados e sensores se instalaram nas unidades sob o pretexto de garantir que o conteúdo dado nas salas de aula estivesse de acordo com as expectativas do governo. E foi a partir dessa premissa que educadores foram interrogados, presos e também destituídos de suas funções, como aconteceu, por exemplo, com Antônio Rodrigues, do Colégio de Aplicação da UFRJ, e Regina Célia, do Colégio Estadual Quitaúna de Osasco. Por todo o país, professores eram considerados possíveis opositores da ordem nacional, já que, em muitos casos, no próprio exercício educativo, prevê-se que os estudantes se tornem autônomos e cidadãos ativos em suas sociedades. E, em relação à SBPC, eu gostaria de colocar... Eu não conheço a fundo o começo. Eu me lembro dessa reunião, Camargo, eu também estava lá. Maurício Rocha e Silva era o nosso presidente,
me lembro muito bem, marcou minha vida. Por uma vez, eu, ao contrário de você, eu falei, nós temos que continuar porque tem que mudar a sociedade. Mas o medo, pessoal, o medo era verdadeiro. Não era imaginário coletivo. Era um medo real. Eu perdi colegas que ninguém sabe, até hoje, o Brasil tem que discutir, sim. E tem que mostrar onde que estão as pessoas do massacre de Ibiúna. As famílias têm esse direito. E não têm até hoje. Não se consegue. Então, isso é uma luta que nós, mais velhos, temos que passar para vocês, mais jovens. Porque não é que não pode acontecer. Pode, sim, pode acontecer de novo. Parece que o ser humano não aprende. Então, isso é uma luta que o jovem também tem que ter na sua cabeça. Ah, isso é do passado. É do passado, mas é presente. É presente. E em 77, Camargo, a SBPC foi, e a partir daí, ela é o palco principal, junto com a OAB. Porque em 77, a reunião da SBPC, como esta, é sempre feita dentro de uma universidade, porque a gente não tem dinheiro para ficar alugando espaços, etc. Então, é na universidade, no período de férias. A reunião de 77, julho de 77, seria realizada na Universidade Federal do Ceará. Professor Oscar Sala, físico, presidente da SBPC, recebe a notícia de que o governo militar tinha proibido a reunião no Ceará. E ele achando um sonho, eu acho que ele sonhou isso, porque ele disse, não, nós vamos para a USP. Então, Hambúrguer, ele e nós, que éramos mais jovens estudantes na época, todo mundo entusiasmado, oba, vai ser então na USP, a reunião vai acontecer. E, é claro, o governador baixou um decreto proibindo a reunião. E aí entra a nossa Igreja Católica, com todos os seus defeitos e com todas as suas qualidades, Dom Paulo Evaristo Arnes abriu as portas da PUC. E aí é que eu aprendi, eu não sabia que todo lugar que tem uma Pontifícia Universidade Católica, aquele terreno não é do país, é do Vaticano. E não pôde, os militares todos do lado de fora, tem umas fotografias que vale a pena vocês olharem. Eu fico emocionada quando eu lembro. A gente ficou com medo que o teatro da PUC viesse abaixo, porque tinha mais gente do que comportava. E aquele canalha tentando entrar, Dom Paulo Evaristo foi na porta, ele disse, sob meu cadáver. E assim é que foi, a partir daí, a SBPC tomou um fôlego e ela foi quem pautou os diretas já. Realmente, tenho muito orgulho. Eu acho que ela se redimiu de 69, porque aquilo foi uma violência mesmo, com os jovens, com os estudantes. Mas hoje, a gente olhando, não dava para fazer mesmo. Aquilo seria o fim desta sociedade. Então, eu acho que peço que você perdoe 69 e lembre com orgulho de 77 e abro para o debate. Tecnologia no Brasil ainda de microfonia. Eu
Muito bom. Muito bom mesmo. É interessante, Helena, como a SBPC é que consegue fazer essas coisas, um debate como este. E, no fundo, é isso que é necessário, preservar a memória dessas coisas todas e mostrar às pessoas mais jovens o que nós sofremos, não é? Nós que temos mais que 50 anos, não é? E que a gente viveu uma vida, pelo menos umas duas décadas de medo, não é? Como foi dito aqui várias vezes. E é necessário resgatar isto. Eu estava na USP, meu nome é Humberto Cordani, eu sou professor de Geologia da Universidade de São Paulo, formei em 60, de modo que eu vivi tudo o que o Hildebrando mencionou, nos anos 60, e tudo aquilo que o Camargo mencionou, que ele se formou em 64, mencionou, não é? Eu fui instrutor do Departamento de Geologia na época em que houve todas aquelas cassações que acabaram com vários departamentos. Os alvos eram, obviamente, Ciências Humanas, Sociologia, Florestan, Fernando Henrique, Otávio Iani, não é? E a geologia não foi afetada nessa época, porque os militares não tinham muito problemas com os geólogos. Os meus catedráticos nada sofreram e eu continuo vivo, apesar de ter tido muito medo na época. Muito medo. E esse medo explica as atitudes do Rocha e Silva. Eu entendo também que a SBPC tomou uma série de posições com os Carsala, com o Pavan e outros grandes presidentes da SBPC. E especialmente agora, Helena, porque as suas atitudes são, obviamente, corajosas. Aqui nós, no Brasil, não temos mais medo, né, como houve na época. Mas, mesmo assim, é necessário enfrentar certas coisas, como creio que a Helena vem fazendo. E, então, volta, Camargo, porque está na hora, não é? Quer dizer... Ok, eu queria enfatizar um aspecto que não foi abordado, que é o aspecto da luta armada. Quer dizer, ambos os expositores, embora o Hildebrando tenha vivido muito, eu aconselho a todos lerem esse livro das crônicas de um cientista, que realmente é uma reunião de uma série de contos que são a vida do Hildebrando, é uma coisa fantástica. E, apesar de tudo o que aconteceu, ele permanece com os princípios que ele ainda tinha vivos, né, nos anos 40 e 50, e que são em favor da humanidade, em favor do homem, da sociedade. Então, nesse aspecto, eu também aconselho a leitura do Livro Negro da USP. Eu li naquela época, 30 anos atrás, mas é muito forte. Então, a gente lembra de certas coisas. É que, enfim, eu estou emocionado de ter ouvido esses dois depoimentos. Com relação à luta armada, o que ocorreu é que muitos dos estudantes, na época, obviamente, o estudante é o primeiro que entra em contradições com aquilo que ele está vivendo. E muitos dos nossos estudantes, gente jovem, eles partiram por uma utopia, quer dizer, a luta armada, que, obviamente, o Partido Comunista da época não era a favor dessas coisas. O Hildebrando coloca muito bem isso no livro, mas teve muita gente que partiu para esse tipo de ações. E, em especial, no meu grupo na geologia, no departamento de geologia, muitos dos alunos, um grupo de alunos, que naquela época, enfim, isso vai muito o homem é um elemento social, então os agrupamentos se autoalimentam, e realmente o Departamento de Geologia tinha muita gente desse tipo. Eu tive alunos meus que morreram na época, né? Tem uns três ou quatro que morreram, entre eles o Ronaldo Queiroz, o Alexandre Vanuc Leme, que dá o nome, não é, ao DCE da Universidade de São Paulo, não é? Quer dizer, era um aluno brilhante. Ele estava, acho que no terceiro, no quarto ano de geologia,
ele foi assassinado. Enfim, obviamente ele não tinha muito a ver com a luta armada, mas ele foi preso e assassinado. Foram mencionados também aqui as ações da igreja, né? Você mencionou, e teve também aquela missa na Catedral da Sé, Evaristo, foi, né? Paulo Evaristo Arns. Paulo Evaristo Arns e o Rabino. O Rabino, isso, o Rabino Sobel, né? Exatamente. Sobel. É uma coisa impressionante que ocorreu na Catedral da Praça da Sé pela morte do Vladimir Herzog, jornalista. O Vladimir Herzog, aquilo me afetou porque eu fui colega do Vlado no colégio científico, né, no colégio Roosevelt de São Paulo. Aí ele foi para um lado e fui para o outro, mas eu tive com ele uns 2 anos de convivência, que é uma convivência fantástica, uma pessoa fantástica. Então, o Vlado foi morto da maneira que todos conhecem, e eu creio que aquela situação na Catedral da Sé foi um início da queda da ditadura. Daí, então, o Geisel começou a ter outras ações, etc., enfim, aconteceram algo diferente. Obviamente, eu me lembrei de tudo isso agora, pelos depoimentos, e eu estou, de certa forma, ajudando, né, o terceiro palestrante da mesa redonda, que faltou o Pinguelli. Então, no caso, eu desejo confirmar aqui ambas as coisas, e eu quero dizer aqui que, no caso do Camargo, que está com uma visão extremamente, vamos dizer assim, a visão é pessimista em relação à tomada política, não é, da ciência, das universidades, embora ele tenha dito que ele continua sendo otimista, que um dia nós chegaremos a nos ver livres disso, né? O Hildebrando também é um otimista, esperando que os princípios, né, que levaram ao comunismo, à igualdade, essas coisas todas, ainda venham a imperar na sociedade. E eu também sou otimista em geral. Obrigada. Obrigada, Cordeiro. Quem quiser usar tem que vir aqui. Tá? Boa tarde. É assassino. Nossa, a gente não pode cair. Deixa eu passar pelo senhor aqui. Mais fácil. Isso. Meu nome é Cristina Borges, eu sou aluna do doutorado em Medicina Tropical da Fundação Oswaldo Cruz. Mas eu fiz questão de falar porque a ditadura desestruturou não só meu ambiente familiar, como meu ambiente de trabalho várias vezes. Meus pais, ambos eram professores, um da Universidade Federal de Goiás. A minha mãe era coordenadora do MEB, Movimento de Educação de Base. E, de um dia para outro, meu pai teve que desaparecer. A minha mãe teve todo o trabalho do MEB queimado em praça pública pelo general Meira Matos, que foi o ditador de plantão em Goiás. Nós fomos para o Rio e a minha mãe foi convidada para dar aula na UFRJ. Na UFRJ, ela dava aula no IFIX, ela era professora de filosofia contemporânea. Então, eu tenho que homenagear um liberal cristão chamado Olinto, né, José Olinto, que era diretor do IFIX na época. A sala, a matéria que ela dava aula, estou muito emocionada, era muito assediada pelos soldados, pelos aqueles X9, né, da época. E esse diretor, ele ia para a porta da sala de aula da minha mãe, que havia um bedel na frente, com a arma visivelmente escondida, e fazia a lista de presença e marcava com o registro da universidade. E não deixava entrar aqueles, enfim, né, delatores. Mas isso não se sustentou muito tempo, né, e todos foram demitidos, grandes filósofos, né, Paulo Freire, José Américo de Almeida, a minha própria mãe. E aí são as contradições do sistema, né? Quem absorveu essa massa, né,
O antropólogo que hoje está no Globo, esqueci o nome dele agora, estou realmente muito emocionada. Roberto da Mata, foram conduzidos para a Fundação Getúlio Vargas e lá criaram o Instituto de Estudos Avançados de Educação. No momento posterior, nós, né, Tânia Araújo, entramos para a universidade, né, ela no Medicina, eu no IFIX, e nos encontramos justamente nessa SBPC de 1977. Então, nós somos testemunhas, eu estou muito emocionada, testemunha ocular desse evento. Né? E nós abraçamos, cada um pelo seu modo, a campanha de anistia, e eu tenho muito a agradecer à Igreja Católica, porque durante no Rio, o Pinguelli não veio, mas a gente fala. As nossas reuniões na PUC eram helicópteros passando, né? E a gente ficava nessa ponte Rio-São Paulo. Né? A geologia abrigou a primeira sede de reorganização dos estudantes, né? A AMES, a UMES se organizaram na geologia justamente porque não era muito assediada. Né? O professor Aziz Absaber, assim, que eu tenho uma paixão por ele, né? Foi, nos acolhia. Foi um momento assim, de grande impulso. Né? E a vida nos fez, né, a Tânia e eu, nos separarmos. Eu fui para o movimento social e ela, recentemente, falou: não, Cristina, você tem muita experiência, vamos transformar isso em alguma coisa científica. Eu falei: mas eu não sou da ciência, né? Eu sou do movimento. Eu falei: não. E lá estou eu de novo, graças a Tânia, que eu agradeço muito, né? Voltando a uma casa que eu não poderia ter saído. Mas, ao mesmo tempo, não me arrependo, né? Porque as lutas sociais são essas. A gente trava dia a dia. Né? Temos que matar um leão por dia até hoje, né? Dentro das instituições. Muito obrigada por vocês. Eu sou Jailson Andrade, sou professor de Química da Universidade Federal da Bahia e resolvi falar depois das falas da mesa. E quando olhei várias vezes para trás e vi que tem bem mais jovens e bastante jovens aqui. Então, a primeira questão que eu acho extremamente importante é parabenizar efusivamente a presidente da FCBPC, Helena Nader. Primeiro, foi preciso uma visão muito grande em fazer essa SBPC no Acre. Não foi uma coisa simples. E ela sabe disso, eu sei o trabalho que ela teve. E segundo, fazer uma mesa dessa. Olha, aí já, a Helena, você extrapolou a visão. É coragem bastante e um bom discernimento. E essa sessão, alma lavada, enxaguada, em meu professor Idelgrande e o professor Camargo falando. Em 64, eu estava no segundo ano de ginásio, lembro muito bem quando o diretor pediu para todo mundo voltar para casa, disperso, e falou. Era pouca coisa, eu tinha 12 anos, mas 13 de dezembro de 68, eu lembro muito bem, eu tinha 16 anos, estudava o segundo ano de colégio no Colégio Estadual da Bahia, e nós éramos responsáveis por fechar o centro, literalmente. Mas isso ficando passado um pouco, vocês já falaram muito, eu não vou tocar nisso. Como tem os jovens aqui, eu vou falar um pouco e o futuro. E a fala do professor Camargo e do professor Idelbrando me lembraram muito bem, e o futuro. A fala de vocês tem um aspecto muito importante, que mostraram como a inteligência foi combatida e depois desarticulada na universidade. Quer dizer, isso é a essência, fora todo o pano de fundo. E isso não termina aí. Aí é que eu venho. Isso não termina aí. Esse sistema continua, mas continua com outras formas. Um pouco mais adiante, final da década de 70, início de 80, eu já era professor universitário, e chegou o general Rubens, Rubão, o general da educação, assumiu o Ministério da Educação, deu um aumento significativo nos salários, todo mundo relaxou, e criou uma nova carreira docente. Naquele momento, ele acabou com a carreira, que era feita através de concursos, absolveu todos os colaboradores como professores e criou o sistema de promoção por tempo de serviço. Esse sistema permaneceu e praticamente esvaziou a parte de concurso.
O segundo movimento, talvez nessa linha de desarticulação, e aí lembrar vocês o futuro, vem com o advento da reeleição. A reeleição gerou um processo nas universidades federais, e há 12 anos nós temos vários professores nas universidades federais que não dão aula há mais de 12 anos. São gestores, eles pulam de um cargo para o outro. A Cordani, também parabéns, gostei muito. Eles pulam de um cargo para o outro e são as pessoas que estão decidindo o destino da universidade. São pessoas que não fazem, não dão aula nenhuma, não fazem pesquisa, nem fazem extensão. Os regimentos e os estatutos das universidades têm sido modificados de forma burocratizada e numeralizada. Agora são planilhas de avaliação de concurso. Tem os baremas, os famosos baremas, que é um atento à inteligência. E mais recentemente, muito mais recentemente, você veja, a carreira foi mudada várias vezes, e agora não são mais os milicos, não são mais as coisas. É um sistema sindical que eu acho perfeito. Eu acho que o sindicato, para mim, é perfeito. O sindicato tem que defender meu emprego de professor. Mas o sindicato não pode interferir em minha carreira docente. A carreira docente, quem avalia são os pares, não é o sindicato, não é por lei. E, nesse momento, estão sendo feitas várias organizações nas universidades para fazer a promoção à carreira ou ascensão à carreira de professor titular. Quer dizer, todo o sistema anterior que havia, agora tem um sistema em que o sujeito faz tem um barema, ele faz uma espécie de um relatório, e por esse barema ele ascende a carreira de professor titular. Se levarmos em conta que muitas universidades, os professores titulares têm assento em todos os conselhos, capaz de disseminar. Quer dizer, o corpo dirigente da universidade hoje não é mais um corpo dirigente inteligente, é um corpo dirigente burocrata. E agora nós vamos ter um sistema total. Então, isso é um pouco para os jovens que estão aqui, que estão na universidade, que talvez alguns venham entrar, refletirem um pouco que as formas de mudança do jogo e as formas de imposição, elas mudam com o tempo. Tem um tempo que o sujeito faz com fuzil, tem outro tempo que faz com a caneta e tem outro tempo que faz com mobilizações que parecem democráticas, mas que não são democráticas. E esse é o que eu acho é o tempo de hoje. Obrigado. Alguém mais? Tânia. Um bom dia, boa tarde a todos e a todas. Eu também estou muito emocionada com o que aconteceu. Eu só quis falar antes que terminasse. Meu nome é Tânia Araújo Jorge. Eu, em 77, na frente da PUC de São Paulo, nessa famosa SBPC, eu era o meu primeiro ano de iniciação científica. Eu sou cientista desde aquela época. Já fui diretora do Instituto Oswaldo Cruz por 8 anos. Sou da Fundação Oswaldo Cruz, que foi uma das mais afetadas pelo massacre de Manguinhos. E, como da Fundação dos Valores, eu não posso deixar de falar isso aqui, de dizer que, a cada dia, a gente tenta reconstruir Manguinhos, porque a gente sente ecos daquele massacre até hoje. Até hoje, nas pessoas, nos medos dos antigos, nos grupos que foram desconfigurados, que foram desmontados, Walter Oswaldo Cruz, Leopoldo Demes, Jorge Guimarães, Eloy Garcia, que passaram por lá e que foram grupos desmontados, e tantos. Eu não sou capaz de citar todos aqui, que eu vou ficar mais emocionada ainda. Mas eu queria apenas prestar aqui em público a minha homenagem a todos eles, na pessoa do professor Luiz Hidelbrando, que, depois de toda a vida dele de cientista, voltou a ser cientista no Brasil, aqui na Amazônia, e depois criou uma instituição do nada lá na UIPEPATRO, em Rondônia, e depois conseguiu dar o passo de articular a boa ciência com as iniciativas políticas e vinculou o UIPEPATRO à Fiocruz. Então, nós temos hoje o embrião da Fiocruz Rondônia, criado pelo professor Hidelbrando. E, ao ler o livro do professor Hidelbrando, Crônicas de um Cientista Subversivo, não sei se é exatamente esse o nome, que eu li direto, assim, passei um fim de semana lendo, do início ao fim. O livro é grosso, assim, porque tem muitas crônicas. Eu estava muito emocionada, escrevi a ele uma carta também, que mostrava, assim, como que duas décadas, não sei, uma geração inteira de diferença nos aproximava tanto no sentimento
de luta pela liberdade, pela democracia e pela boa ciência, pela boa qualidade da ciência. Então, é essa homenagem que eu queria prestar e dizer em público que o professor Hildebrando é um exemplo para todos nós. Obrigada. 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 Então, eu gostaria de dizer, talvez a minha apresentação tenha sido assim, dado um punho muito pessimista, mas isto, eu acredito que não seja uma visão pessimista, mas procurei dar uma visão realista da coisa. Isso não significa que eu não tenha o meu lado emocional, inclusive todo esse que foi falado aqui de luta armada, e que a minha família sofreu consequências desse problema na carne, não é? Então, eu saberia falar do lado emocional com tanta emotividade como essa. E gostaria de dizer o seguinte, que pessoas como Luiz Hildebrando são raras. Hoje eu estava vendo, por exemplo, por coincidência, um livro da SPPC, estava lendo, antes, esperando a Helena, o trabalho do Rondon, não é? Um grande brasileiro, um homem que tem feito um trabalho extraordinário para esse país, não é? Eu acho que pessoas como eles, e como Luiz Hildebrando, por exemplo, eu aconselharia todo mundo a ler esse livro, porque se instrui muita coisa do que é o Brasil, não é? Deveria ser feito. Eu esqueci de falar uma coisa muito importante. Inclusive, eu trouxe um documento que eu gostaria que esse documento ficasse na SPVC. Eu guardei todo esse tempo esse documento comigo, não é? Eu tive algumas ocasiões em que eu vi o pânico e o medo estampado no público, 4 ocasiões. Uma delas foi quando nós encaminhamos, e eu encaminhei, um documento pedindo a reintegração do pessoal aposentado, não é? E fui no conselho universitário, de um a um, pedi assinatura para que o reitor colocasse em pauta a reintegração do pessoal aposentado. Eu tenho aqui a assinatura de todos eles, originais. Por quê? Eu entreguei isso para o reitor com cerca de 60 assinaturas. 40 se recusaram a assinar. Eu tenho a lista de todos os que estavam no conselho universitário, está junto, anexado a isso aqui, não é? 40 se recusaram a assinar a reintegração, isso em 77, do pessoal aposentado, não é? Esse documento é um documento que ficou comigo, me foi devolvido inteiro. Esse é o original. O reitor mandou que devolvesse isso. Não é? Então, ele está aqui. Eu vou deixar aqui como um documento da SPVC. Mas como o museu vai ser muito importante. E essas assinaturas, a coleta dessas assinaturas é a coisa mais impressionante das minhas experiências, né? O medo que as pessoas tinham de assinar isso aí. Não é? Um documento absolutamente, né, pedindo a reintegração do pessoal aposentado. E, né, então, essa situação eu gostaria de mencionar aqui para dizer que eu compartilho de todos os que sofreram na carne isto do ponto de vista emocional. A minha fala foi muito mais para o jovem, porque tudo bem, nós passamos por tudo isso, sofremos na carne tudo isso. Agora nós temos que pensar o que vamos fazer. E para saber o que nós vamos fazer, nós temos que identificar os problemas. Aonde estão os problemas? É isso que eu procurei mostrar aqui. Aonde que está o problema? Um dos problemas que eu vejo, não é? É a questão da estrutura obsoleta das universidades. Estruturas que não podem se manter mais desse jeito. Nós vamos perpetuar essa situação até quando? Até quando? O que nós precisamos fazer para mudar essa realidade? Esse tipo
perguntas que eu faço, não é? Eu gostaria de ter uma resposta, e eu acho que só as respostas deveriam ser você consolidar instituições de fato, não é? Eu não sei como fazer, mas talvez vocês tenham uma ideia melhor do que deve ser feito. Bom, eu também fiquei muito emocionado com essa mesa, dou parabéns realmente à Helena, foi fundamental isso. Eu acho que esse tipo de iniciativa tem se repetido em outros lugares, né? A minha instituição, que é o Museu Nacional da Universidade Federal do Rio de Janeiro, nós há uns meses atrás fizemos uma descomemoração dos 50 anos do golpe militar, foi tudo gravado e eu acho que realmente foi muito interessante. Eu só quis colocar aqui uma notinha de pé de página pelo fato de que eu sou antropólogo, portanto, cientista social, e eu acho que vale a pena ficar registrada também a presença das ciências sociais nesse período todo, numa época em que os militares muitas vezes confundiam sociologia com socialismo, e nós realmente sofremos bastante, né? E perdemos muito. Alguns nomes foram mencionados aqui. Eu sinto muito que o Pinguelli não tenha vindo para dar um quadro mais amplo a respeito também do Rio de Janeiro, né? Eu acho que varia a pena a cidade do Rio de Janeiro, como também do resto do país. Eu acho que nós precisamos continuar esse processo. Por exemplo, eu gostaria de saber aqui no Acre mesmo, né? O que é que aconteceu aqui na época, né? E assim também no resto do país. Foi mencionado aqui, de passagem, o IFIX, né? O Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que realmente foi uma grande vítima desse processo todo. Até hoje nós sofremos as consequências disso, né? Mas eu gostaria também de fazer aqui uma nota de respeito pelas pessoas que dentro da universidade, assim como houve os alcaguetes, houve as pessoas que denunciaram os colegas, houve também as pessoas que mostraram muita solidariedade. E eu fui objeto de uma solidariedade dessas lá no meu Museu Nacional, onde eu era estudante de pós-graduação, e eu tive da parte dos meus professores, professor Roberto Cardoso de Oliveira, professor Luiz de Castro Faria, que chegaram a ser testemunhas de defesa meus num processo na Justiça Militar. Isso não era uma coisa simples nessa época, sobretudo porque eram pessoas que também tinham, digamos assim, o rabo preso. E fizeram isso, e muitos outros fizeram isso também, então acho que esses gestos de solidariedade também devem ser mencionados, não só a solidariedade pessoal, mas também as pessoas que mantiveram, que tentaram manter as suas instituições. Foi mencionado aqui o Olinto Pegoraro, diretor do IFIX, conseguiram manter as suas instituições e, em muitos casos, paradoxalmente, criar instituições novas em pleno regime militar. Isso exigia muita coragem. Assim como nós homenageamos as pessoas que foram para a luta armada, acho que devemos homenagear também todos os que fizeram parte da resistência democrática, que no final das contas foi o que permitiu uma grande frente, né, que derrubou esta ditadura. E dentro disso, a SBPC não pode deixar de ser mencionada, né? Eu acho que realmente foi importantíssimo nesse processo. E, como cientista social, eu queria chamar a atenção para o fato de que a SBPC inaugurou uma grande aproximação entre os cientistas sociais e o conjunto de seus colegas das outras áreas, numa época em que a Academia Brasileira de Ciências, por exemplo, não comportava a presença de cientistas sociais. Eu acho que isso foi uma grande aliança que se forjou naquela época e que eu acho que, para o futuro, nós temos que continuar a reforçar essa aliança que se fez naquela época. Obrigado. Quem falou antes foi o professor Otávio Velho, ele esqueceu de dizer. O meu nome é Raimunda Bezerra e não me sinto nem um pingo à vontade de falar nesse espaço. Eu não sou da academia, claro, tenho curso superior, mas não sou dessa comunidade, né? Eu sou do movimento social, sou de uma ONG de direitos humanos.
e digamos assim, o mais que eu participei desse processo foi da resistência. Nós realizamos na universidade a eleição da UNE, de reconstrução da UNE, numa banca de jornal que funcionava em frente à universidade naquele tempo. Foi o que eu mais enfrentei no campo da universidade, foi na luta pela reconstrução da UNE. Mas eu, como sou acriana, eu faço questão de agradecer a realização desse encontro aqui no Acre e assim, de ser nessa universidade, né, na Universidade do Acre, colocar a Universidade do Acre nesse patamar e de discutir essa questão. Não é verdade que no Acre não houve repressão? Houve. Eu era muito jovem, mas lembro de muitas coisas. Eu realmente não me sinto à vontade. Mas, enfim, queria fazer esse agradecimento e não sei se é uma denúncia o que eu quero fazer aqui. Eu leio muito na internet e jovens, a minha preocupação, como nessa sala tem muito jovem, as pessoas dizendo o seguinte, que ficam admiradas, que processo na justiça e na polícia desses bandidos é currículo. Isso se referindo às pessoas que foram presas durante a ditadura. Eu tenho lido isso na internet. E isso me preocupa muito, porque as pessoas põem as fotos e eu vejo que são pessoas jovens. E fico pensando, que história é que passa, é que a universidade, que as escolas estão passando para a juventude daquele processo? É isso que me preocupa. Porque eu só vim aqui porque eu fiquei muito preocupada, eu fico muito preocupada com isso, porque como é que se chama de bandidos aqueles que enfrentaram a ditadura e que foram parte da resistência democrática, e enfim, tudo isso? Perto do Natal de 2012, um jovem suicidou em São Paulo, já não era tão jovem, um homem de mais de 40 anos, que é filho de um das pessoas que, como eu, somos militantes de direitos humanos. E esse homem foi torturado na, claro, Fleury e companhia, né? E ele foi torturado na presença dos pais, né? O pai jornalista, a mãe não cheguei a conhecer. O pai eu conheço e é uma pessoa que eu tenho muito respeito, que é um dos fundadores do Movimento Nacional de Direitos Humanos. E o filho dele, depois de 40 anos de desespero, de sofrimento, de tudo, acabou suicidando-se por causa disso. E, naquele dia, eu tive uma outra visão do que é morrer. E me tive certeza que o Fleury não tinha o direito de morrer. Eu vou, então, passar para os comentários finais. Bom, eu tenho a impressão que eu esgotei as minhas coisas. Eu gostaria de reafirmar aquilo que eu disse. O importante é o daqui para frente. Eu estou falando para os jovens agora, não é? É muito importante que vocês saibam que o passado não foi fácil para nenhum de nós, não é? Na minha família mesmo, teve pessoas que foram assassinadas, não é? Pessoas muito ligadas à minha família que foram assassinadas durante esse período, depois de serem torturadas, estupradas, etc. Não é? Então, todo esse tipo de coisa nós sofremos na carne e eu acho que a nossa geração deve dar o exemplo de que, para nós, é importante que isso seja enterrado agora, não na memória de vocês, temos que passar a memória, mas o que tem que passar para vocês é o que importa daqui para frente. O estrago que foi feito, identificar o estrago que foi feito, as consequências desse estrago e como é que nós vamos corrigi-los. Isso que importa para as novas gerações. É isso que nós temos, que eu gostaria de passar para vocês aqui. Bom, eu gostaria de dizer algumas palavras a mais. Acho que não tem mais intervenções do plenário, né? Então, na minha intervenção inicial, eu falei, mas foi rapidamente,
que é muito importante que numerosos trabalhos de investigação, e não apenas de investigação jornalística, mas de investigação histórica, econômica e social, sociológica, sobre o período da ditadura brasileira. Por que eu acho isso? Porque é necessário entender que a situação internacional, regional, nacional, estadual, local de hoje é muito diferente da região. Em 1950 estourou uma guerra na Coreia, não é? Entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul, que persiste até hoje, ainda não foi resolvida. Em 1914 estourou a Primeira Guerra Mundial, comemorando 100 anos. Vocês têm o dobro de idade de comemoração para fazer da Primeira Guerra Mundial, 14. A análise das situações históricas de ordem econômica, social, desses acontecimentos ainda é alvo de grandes preocupações e de interesse dos historiadores, dos sociólogos, dos sociologistas, dos economistas. Sem esquecer que depois da Guerra da Coreia, e logo em seguida, nós tivemos o processo da Guerra do Vietnã. A Guerra do Vietnã era uma guerra já de libertação nacional típica, que envolveu depois o conjunto dos países europeus no sentido da libertação e da independência e da autonomia, que provocou um processo internacional ao nível político e ao nível político-econômico muito importante. O Che Guevara, ele lutava contra o imperialismo. Em 1959 houve a vitória do Mao Tse-tung e de todo o Partido Comunista Francês, que passou a dominar o país mais populoso do planeta. A situação americana naquele momento, ainda nos anos 50, o próprio Kennedy, teve que enfrentar o problema da presença de foguetes soviéticos em Cuba, ameaçando as costas americanas. A tensão internacional que existia naquele tempo era extremamente aguda e de confrontação dos grandes poderes centrais da União Soviética e dos Estados Unidos. Isso explica o grande interesse da pressão dos Estados Unidos, da pressão americana, sobre os governos da América do Sul e da América Latina, de uma maneira geral, que não queria ver repetir Cubas aqui. Explica a intervenção. Nós não temos que nos preocupar com a explicação, mas de entender que a guerra do Che Guevara era muito bonita, mas era de um contexto particular. Hoje a situação, se nós vimos a situação internacional, mudou profundamente. Está tranquila? Absolutamente. Mas os problemas de conflitos, de interações e de processos de, digamos, de conflitos podendo levar a enfrentamento militar que conduziam. O que nós estamos vendo agora em Israel com os palestinianos, o que nós estamos vendo na Síria, o que nós estamos vendo em relação à África Central, o que nós estamos vendo ali na área da antiga Iugoslávia e também do antigo Iraque, que praticamente estão num processo de uma transformação brutal. Isso não tem diretamente uma intervenção na opinião pública e na consciência política e sociológica do país, menor do que tinha nos anos 60, nos anos 50, mas tem. Então, nós temos que ter muito cuidado em dizer, as coisas continuam do mesmo jeito, a universidade continua sendo dominada pelas corporações dos grandes... Não é verdade. Nós temos que... Há mudanças profundas nessa situação. O Brasil tinha quantos mil estudantes universitários nos anos 1950? Não chegava a 300 mil.
nós praticamente multiplicamos isso por quase agora 10 ou mais de. Já não é tão zero. Já não é tão zero. Não é? É. Bom, agora, então, não é um problema de ser otimista ou pessimista, ou de ser negativo ou ser positivo. Os historiadores têm obrigações de aprofundar a análise que estão fazendo do cinquentenário da ditadura para entender como é que os processos sociais se desenvolvem e levam a conflitos. Porque em abril de 1964, em São Paulo, a passeata das panelas vazias incorporou praticamente toda a classe média de São Paulo, todo mundo a favor do golpe, porque também a esquerda e o governo democrático do PT tinham feito uma política mal feita e parecia que o país estava ameaçado de virar o que foi dito uma república sindical-comunista, sindical-socialista. Não tinha esse perigo. Mas o desajeitamento, inclusive, dos grandes líderes da esquerda, Luiz Carlos Prestes falava como se já estivesse no governo. Não é? É necessário entender, e aí nós temos que saber os níveis de atuação que deve interferir na vida de cada um de nós, jovens e velhos, meia-idade e todos eles, porque nós temos que entender a intervenção na vida social como cidadão, e aí é uma intervenção política, não é? E temos que entender a intervenção social ao nível da nossa vida familiar, da nossa vida social, da nossa vida profissional. E nós não podemos esquecer que nós somos essencialmente acadêmicos ligados à universidade. E o papel importante que a SBPC fez no Brasil, desde a sua fundação até hoje, é enorme. Foi assinalado alguns exemplos aqui de associação dos filósofos com os físicos teóricos, não é? Foi associada a associação da biologia molecular com a medicina e com a agronomia. Isso a SBPC é que fez, não foi a ABC, não foi a... Agora, então, continua a mesma? Quer dizer, não. O problema da universidade é que ela cresceu expansão enormemente, mas não existia em 50, 60, não existia a Universidade Federal do Acre. E nós vemos a beleza que isso atualmente enfrenta, não é? Não existia a Universidade Federal de Rondônia. Não é. Existia a escola importante do Rio de Janeiro, Federal do Rio de Janeiro, de Minas, tal, da Bahia, e as universidades estaduais de São Paulo, Paraná, de algumas coisas, as universidades católicas. Hoje, nós temos um problema fundamental da universidade e das instituições de pesquisa, que é o de sair da quantidade para a qualidade. Esse é o elemento. Corrupção das sociedades existia antes, durante a ditadura, antes da ditadura, durante a ditadura e após a ditadura. Mas ela também se transforma de uma maneira sociologicamente importante e é preciso entender esse processo. Não é? Vamos dizer, negativamente. O Camargo não disse isso, mas foi meio interpretado. Continua a mesma coisa, os mesmos corporações que estão querendo disputar a autoridade. Isso é um processo constante. Existe conflito dentro das camadas acadêmicas e das instituições universitárias e científicas que têm outras funções, outras bases, outros processos, e que são sempre conflitos de geração e conflitos de formação e conflitos de momento também. Agora, o que é importante, que eu acho que seria muito importante nós termos, é que nós conseguimos no país, e isso é devido à SBPC, à Igreja Católica, ao Partido Comunista, aos partidos socialistas, aos cristãos, aos maometãos, desenvolver o processo político brasileiro sem uma guerra civil que podia ter dado. Podia ter dado. Se o Jango tivesse resistido
por causa do Brizola, lá no Rio Grande do Sul, o Terceiro Exército estava pronto a resistir. Estava pronto a resistir. Se tivesse acontecido isso, o que teria sido a evolução do Brasil? Não se sabe. Então, esse é um elemento positivo que nós temos que ver e que, através desse processo, através de uma união que foi bem assinalada aqui, inclusive o pessoal da luta armada, que o pessoal da luta armada via no mundo os heróis, eram o Vietnã, era o Che Guevara, Cuba, era o pessoal do Mao Tse-Tung, todo mundo tinha ganho o poder da porrada. Então, o nosso companheiro lá, que eu escrevo no livro sobre o Roberto Morena, é que dizia, esse pessoal da esquerdinha aí é tudo muito bem intencionado, mas querem fazer socialismo na porrada. Não dá para fazer socialismo na porrada. Ou se deu com a Revolução Bolchevique, e se deu com a Grande Marcha do Mao Tse-Tung, e se deu com o Fidel Castro lá em Cuba, não dá mais. Não é mais, e isso não te dá mais, inclusive porque nós vimos que fazer o socialismo também não resolve, cria novos problemas. A União Soviética desenvolveu um processo de autoritarismo e de corporativismo social que está dando um problema grande aí para o mundo, mesmo que eles estão fazendo com a Ucrânia, e assim por diante. Então, não vai ter mais porrada para levar o socialismo, nem guerra santa para implantar o cristianismo. E nós temos como saber isso, e dentro da nossa vida aqui, isso que é importante, nós conseguimos conquistar uma coisa que chama democracia. O Brasil é um país democrático. É uma democracia brasileira, meio do jeitinho, problemas, tal, tal. Agora, é democrático. E isso tem que ser o meta principal de preservação da sociedade brasileira a todos os níveis, a todos os níveis. A atitude que eu acho dos estudantes de São Paulo querendo invadir a reitoria, ainda mais a porrada, fazer com que o reitor não é uma posição que se possa defender ideologicamente como autêntica, porque não é na porrada que vai resolver o problema da reitoria. Claro que existe, como a senhora falou muito bem, é uma continuidade das prerrogativas, dos corporativismos sociais dentro dos conselhos, mas nós temos que focalizar, analisar, resolver e propor alternativas. A conferência do Jorge Guimarães, que é o presidente da CAPES, sobre as tentativas que a CAPES está fazendo de dar saída ao desenvolvimento e a melhoria e a passagem, a ultrapassagem das fases atuais de desenvolvimento da universidade e das academias para uma fase superior, qualitativamente falando, está levando a proposições. Isso tinha muito menos gente lá querendo assistir isso do que nós aqui, que estamos querendo nos vingar dos milico. Tinha 30 pessoas. E pouca gente realmente analisando se essa proposta da CAPES, da internacionalização das universidades, quando eu vi o título, eu fiquei meio assustado, falei, quer fazer internacionalizar a USP? Não é isso. Como conseguir que a universidade brasileira, dentro da sua heterogeneidade, possa adquirir níveis universais de qualidade? Esse é o problema. E é isso que nós precisamos, porque ciência, conhecimento, inovação não se faz democraticamente, se faz hierarquicamente. Não pode dizer, tem que dar o mesmo papel e a mesma autoridade para o estudante de primeiro ano de física e para o Einstein. Não pode. Tem que ser uma discriminação que é positiva na base da competência e da hierarquização na base, digamos, da competência pessoal, intelectual e assim por diante. Então, é bonito dizer, não, todo mundo é igual. Todo mundo não é igual, não. Todo mundo é uma diversidade. Felizmente, a biodiversidade na espécie humana é fantástica. E o que se está vendo cada vez mais, agora os últimos livros, os últimos números da revista Nature mostram que os gêmeos
univitelinos, que nascem, às vezes, iguais, alguns semanas ou meses depois já são diferentes. Fantástico. O Darwin sabia o que estava fazendo, né? Mas, evidentemente, isso tem que ser encarado de uma maneira positiva e dentro de uma perspectiva científica e racional. A intervenção que nós temos que fazer para que a universidade saia da situação que está atualmente e passe por uma etapa superior, e como fazer isso mantendo a heterogeneidade obrigatória e a mesma hierarquização obrigatória, porque vai ter universidade fraquinha, vai ter universidade média, vai ter universidade muito boa e vai ter as que conseguem passar para um nível de excelência, como é em qualquer país, né? Como era até pouco tempo na Argentina. Agora a Argentina está bem pior do que a gente podia pensar ou querer. Muito bem. Então, a manutenção e a manutenção do processo democrático, com todos os defeitos que ele tem, com a grande participação da corrupção nas decisões que existem ao nível político e econômico que existe no país. Ainda o Churchill tinha razão, é a pior forma de governo, mas é a que ainda é, entre todas as outras possíveis, a melhor possível. E nós temos democracia no país. Agora, como resolver os problemas que ela encerra nessa etapa do desenvolvimento? E para isso, os historiadores têm que ter mais presença para poder analisar fatos como esse do Brasil. Por que que nós levamos para esse golpe militar? Era obrigatório que existisse? Milico tem vontade de poder e quer fazer o poder de qualquer jeito? É uma digamos, filosofia biológica da propriedade dos seres humanos de querer ser sempre chefe. Bom, então, se é isso, não precisa estudar mais história, não é? Eu acho que essa reunião, para mim, foi muito interessante, porque há, visivelmente, interesse das gerações atuais de jovens de entender, não é para xingar milico e dizer que fizeram uma opção de barbaridade, aí, blá, blá, blá. Precisa, num nível político, num nível social, denunciar isso, é claro, mas no nível do nosso nível acadêmico, na SBPC, nas academias, nas universidades, nós temos que aprofundar o conhecimento e a explicação e a compreensão dos processos que nos levam a isso. Nós estamos ameaçados de coisas parecidas no momento. Começam a surgir pipocos no país de um processo de insatisfação social que se exprime de uma maneira provocativa e brutal, não é? Isso é um germe perigoso, porque pode conduzir ao tipo de populismo que conduziu os nossos vizinhos da Venezuela a ter um sistema que está bloqueado, o chavismo, não é? Pobre tem direito a tudo. É a filosofia do... Bom, todo mundo está de acordo que pobre tem direito a tudo. Como construir isso, não é? Não vai ser na base do chavismo, eu acho, não é? E não vai ser na base do processo, digamos, de ditaduras de militares ou de militaturas de civis ou de lá o que seja. Portanto, eu me considero muito feliz de ver que a geração atual de jovens de menos de 50 anos estão querendo entender um pouco melhor que deu essa revolução aí, esse golpe que eu mostrei, que não tem nada de militar, eu vim militar e civil, né? E os principais arbitrariedades nasceram dentro da própria universidade para se livrar dos elementos que eram, digamos, desagradáveis ou negativos, de acordo com o critério das corporações dominantes da época. Muito obrigado, presidente, por ter me convidado para essa reunião. Achei muito interessante, gostei muito e espero que eu possa continuar ainda na SBPC. Então, eu vou encerrar essa sessão agradecendo muito. Helena, desculpa, o protocolo. O Camargo poderia falar.
Ele já falou. Bom, eu estou dizendo que eu estou vendo agora com outros olhos, né? Eu continuo ser o mesmo radical que eu sempre fui, né? Eu não sou radical, eu sou. Se eu tiver que escolher entre Marx e Weber, eu sou muito mais weberiano do que marxista. Então eu entendo ciência como uma coisa que não faz compromissos, só faz compromisso com a verdade, né? Isso foi uma contaminação da minha juventude. Eu fui doutrinado dessa maneira. Então, eu vejo a minha saída da SPVC pensando nisso. E até hoje eu sinto arrepios quando alguém me diz: isso não é politicamente correto, né? Eu sinto arrepios, eu não consigo fazer, né? Então, eu vejo que isso não é um... Eu não aconselharia ninguém ser como eu. As coisas não andam desse jeito, né? As coisas não andam desse jeito. Mas eu não consigo ser diferente disso, né? Então, é uma coisa, uma convicção minha própria que eu não... Pode estar certo que você é bem útil. Porque... Bom... E eu gostaria de... Então, eu gostaria de sugerir, assim, como uma proposta, talvez para ser pensada na SPVC, que houvesse um, como o Luiz Debrando disse, um estudo sociológico feito, não um estudo de um aprendiz de feiticeiro que eu fiz interpretando o que se passava aí, que eu sou um mero cientista, mas realmente por pessoas competentes, de ver os reflexos que isso tem, não é? E como eles poderiam ser corrigidos. Quer dizer, os fatores positivos, porque tem fatores positivos, aí crescimento da universidade, fatores negativos, não é? E as recomendações que poderiam ser feitas. Num trabalho desse tipo, que eu gostaria de ver no Brasil, alguma coisa desse tipo, não é? Que orientasse, que norteasse as outras iniciativas de serem tomadas pelas universidades, etc. Mas deveria partir de uma reflexão bastante grande disso tudo, mas com propostas bem definidas, levando em consideração a atual circunstância, que é muito diferente, como o Luiz Debrando disse, muito diferente do que era no passado, não é? O que eu sugeriria é que essa seria uma proposta. Eu diria o seguinte: talvez fosse o caso, não sei se seria, se a Helena concorda, de convidar a Academia Brasileira de Ciência para participar disso. Eu não tenho lá assim um amor muito grande pela Academia Brasileira de Ciência mesmo, né? Eu acho aí que eu, nesse caso, eu seria... Então, nesse caso aí eu seria marxista. Eu gostaria que o Debrando, nesse caso eu sou marxista, não Karl Marx, mas o Groucho Marx, né? que ele tem a célebre frase que eu não considero que eu possa pertencer ao clube que me convida para ser sócio. Então, mas eu acho que a Academia Brasileira de Ciência, como a Academia Brasileira de Ciência em todos os outros países tem um papel muito importante nisso, talvez seja o momento de fazer com que isso funcione realmente. Bom, obrigada, Camargo. Nós vamos, então, está anotado. Nós vamos, o Jailson é da diretoria da academia. Aqui temos 1, 2, 3, 4. Tem 5 acadêmicos do Salgueiro aqui. Então, nós 5 podemos ser os próprios interlocutores, mas fazer um grupo. E aí eu vou precisar muito do Otávio. Como, quais seriam as pessoas-chave, né, para realmente tirar o que aprendemos e o que foram as consequências. Não aquelas que nós já conhecemos, mas as consequências na vida
política e na vida social. Esse é um exemplo de esse tipo de recomendação tem sido já seguido por muitos países. Os Estados Unidos, por exemplo, eles têm relatórios que são extremamente importantes. Eles norteiam a política que vai ser adotada dali para frente, mas baseado numa coisa desse. Não, nós vamos fazer, e eu quero encerrar, então, agradecendo a presença de todos vocês aqui, mas meu agradecimento muito especial a Camargo, ao professor Ildo Brando e a todos aqui dessa plateia que se manifestaram, que eu acho que enriqueceu mais ainda a nossa reflexão, né? Porque eu acho que aqui foi um momento de reflexão. E é importante, a gente deveria ter alguns momentos desses dentro da SBPC para refletir sobre aspectos, e não como uma mesa redonda, né? Que não foi redonda. Então, eu quero realmente agradecer a todos vocês e o meu muito obrigado.